Tudo bem com vocês? Espero que sim! Tá começando mais um Hannah Blue, histórias e outras histórias. E hoje eu trouxe um companheiro aqui pra me ajudar a contar uma história pra vocês. Será que vocês adivinham o que é isso aqui? Será? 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 Sim! É ele mesmo, meu amigo Cocô! Isso aí, o Cocô aqui tá hoje pra me ajudar a contar essa história de hoje, gente. História aí que rodou o mundo, né? Não sei se vocês conhecem, se ficaram sabendo da história, mas eu tô aqui hoje pra contar pra vocês. E pra gente poder ouvir a história, vamos chamar, né? Um, dois, três e... Um, dois, três, a história vai começar. Um, dois, três, abre os ouvidos pra escutar. Um, dois, três, vamos nos preparar. Um, dois, três, e quem quiser pode contar comigo. Um, dois, três, a história vai começar. Um, dois, três, abre os ouvidos pra escutar. Um, dois, três, vamos nos preparar. Um, dois, três, e quem quiser pode contar. Conta comigo. Um, dois, três, e... Acho que foi o Cocô que fez esse barulho. Vocês não acham, não? Era pra ouvir o barulho da história. O universo. Barulho da história. História! Parece que é o barulho da história. Mas, sabe esse, né? Afinal, nossa história é dele. Do Cocô. Certa vez, havia um menino, mas um menino muito, muito, muito curioso, um menino teimoso, desse que a gente fala, menino, não, sobe aí, o menino vai lá e sobe, menino, come essa comida toda, o menino vai lá e não come, menino, vem aqui, dá um abraço aqui na mamãe, menino vai lá e, dá a língua. É, desses meninos assim, sabe? Desses meninos, é. Havia um menino desses. Só que esse menino, ele era, além de teimoso, atrevido, ele era muito curioso. Demais, curioso demais. Bom, na cidade que ele morava, todo mundo comentava. Todo mundo falava e os seus pais também dentro de casa não deixavam de falar. Menino, não pode ir no Campo Santo não, menino. Porque lá... o bicho pega. Lá é perigoso, menino. A mãe do menino também dizia. Menino, não pode ir no Campo Santo não, hein? Olhe lá, porque lá o bicho pega. Lá é perigoso. Não é lugar de criança ficar indo, não. Só que o menino, como eu disse, né? Era teimoso, curioso, atrevido, daquele jeito. Nada parava aquele menino. Teve um dia que o menino esperou da meia-noite. Mas esperou meia-noite, o relógio badalar. Todo mundo na casa do menino dormiu. O menino foi lá, levantou de mansinho, pé ante pé na madrugada e puff, saiu de casa. Foi até o chamado Campo Santo, lugar onde ninguém podia pisar. Chegando lá, o menino se deparou com um portão, mas um portão assim, ó, muito grande, um portão enorme. Ah, mas o portão não deteu o menino, não, porque na hora que o menino viu aquele portão, ele falou, portão grande, tô nem aí, eu vou entrar assim mesmo. Pegou, pôs a mãozinha lá, né, na maçanetinha lá, no negócio do portão, e abriu devagarinho. E entrou no Campo Santo. Quando lá ele entrou, ele olhou para um lado, olhou para o outro, olhou para cima, olhou para baixo, olhou para todo lado. Não tinha nada, não tinha ninguém. Só escutava-se o barulho do vento, das
folhas, das árvores. Ouvi um barulho de moto também, que passava na rua, mas, enfim, ele ouvia uns barulhinhos, nada demais, nada demais. Foi aí que o menino, vendo que estava sozinho, né, olhou bem, viu que não tinha ninguém ali e começou a dizer: Capuceto, que é perigoso, que ninguém pode vir, que o bicho pega aqui, tiraiada do nada. Eu vou fazer uma coisa. Eu vou fazer uma coisa que ninguém tem coragem de fazer, disse o menino. E aí o menino realmente fez uma arte daquelas. Arte melhor do que qualquer artista, melhor do que qualquer quadro de Van Gogh, melhor do que Picasso, melhor do que Da Vinci, melhor do que tudo. Coisa fina. Será que é melhor que isso mesmo? Duvido. Mas o menino julgava sua arte a melhor das artes. Foi lá. Se preparou. Fez igual o goleiro de futebol quando vai catar a bola, sabe? Se preparou assim. É. Abaixou a calça. Aí, ele abaixou a cueca também. Ficou de pandanga de fora. Se você não sabe o que é pandanga, está aparecendo nesse momento o que é pandanga. Mas se você não está conseguindo ler, eu vou dizer. Pandanga é o bumbum. Ficou de bumbum de fora. Isso mesmo, ficou de bumbum de fora lá no Campo Santo. E foi aí que ele resolveu fazer a arte dele. Preparou, fez aquela forcinha e... Ui. Aí, gente, nasceu dessa força toda, desse barulho, olha pra lá, cocô. Um cocô. Mas um cocô grande, não era um cocô qualquer. Era o cocô, um cocôzão, cocôzão. E aí o menino começou a pular, começou a gritar, começou a ficar feliz porque ele fez cocô no Campo Santo, fez cocô no Campo Santo e começou a gritar, compôs até uma música. Quando de repente o menino ouviu atrás dele alguém cantarolando, um sonzinho se espalhando. E o menino olhou pra lá, olhou pra cá e quando viu era o cocô que estava cantando junto com ele. E o menino cantava e o cocô cantava junto. E o menino cantava e o cocô cantava também. E o cocô cantava assim: Oi, cango, oi, cango, oi, timbole, tate, tate, cago na bucha. Aí o menino ficou desesperado. Cocô não canta, cocô não fala. Pegou o cocô, amassou o cocô. Amassou, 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 amassou bem amassadinho. O cocô amassadinho continuava cantando. Oi, cango, oi, cango, tibore, tata, tata, cabra bucha. Oi, cango, oi, cango, tibore, tata, tata, cabra bucha. Então o menino resolveu desfazer o cocô. Fez uma bolinha aqui, fez uma bolinha ali, fez outra bolinha aqui, fez outra bolinha ali, fez um monte de bolinha de cocô. E as bolinhas de cocô cantavam. Oi, cango, oi, cango, tibore, tata, tata, cabra bucha. Oi, cango, oi, cango, tibore, tata, tata, cabra bucha. Então o menino recolheu aquelas bolinhas de cocô, amassou todas elas e fez um bolão de cocô. E pisou, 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 pisou até não querer mais no cocô. O cocô parou de cantar. É, o menino ficou desesperado, porque o cocô tava correndo atrás dele, cantando, fazendo auê. O cocô parou de cantar. Aí o menino, vendo que o cocô parou de cantar, ficou aliviado, ficou feliz. Passou a mão no rosto, no peito, na barriga, quando viu, tava todo tomado de cocô. O menino saiu dali, mas foi num galope só. Saiu dali correndo e nunca mais ele quis voltar no Campo Santo. Ele nunca mais fez cocô no Campo Santo. Mas dizem por aí que esse menino, hoje já deve ser um adulto, dizem que ele escuta aquela musiquinha. Você já ouviu essa música? Já? Então você é o menino! Ou não? Espero que você tenha gostado dessa história, o Campo Santo. Se você gostou, dê um like nesse vídeo, compartilha com seus amigos. E não esquece de sair contando essa história por aí. Tchau!